Vai para dentro da área, sai de dentro da área e vem para o contra-ataque o time do Bahia. Quem arranca por aqui é Kaique, acompanhado pelo Mugni. Tocou na frente para o Bademir. Everaldo vai fechar do outro lado, livre. Everaldo! Gol! É. Que espetáculo! Boa bola na frente, a chance e o cruzamento. A bola passou, cuiabano! Gol!